Todos, aqui quem fala é o Gustavo e hoje iremos trazer mais uma arena de WoW. Fala galera, aqui quem fala é o Bruno e ela foi feita com um amigo nosso que é novato em PVP. Confiram! Nosso amigo jogou de Pala DPS e os adversários de Druid, Unkin e Demon Hunter. Começamos com o patch do DH e tomamos um CC do mesmo. Saímos e fomos bater com tudo do DH. Nosso amigo quase morreu. Demos o CC, mas ele morreu. Mas a compensação, matamos o Demon. Agora sobrou o Unkin. Contra o Druida, tentamos sempre ficar longe do alcance dele e batendo de longe. Após quase morrer, fugimos e nos curamos. Usamos cada passa para nos defender. O Druida está perdendo mais vida do que a gente. O Druida tentou fugir, mas o Pet matou ele no caminho e GG. Muito obrigado por assistir ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem. Acompanhem o nosso canal pelo Facebook. Sigam-nos no Twitter. Nos adicionem na Battle Tag. Um abraço e tchau!